Ó, tá regulado aqui para 11 graus, quer ver? Tá regulado para 11, daí ele fica 11, 12, 13. Quando chega em 13, ele liga. Aí esse controladorzinho aqui liga essa bombinha aqui, ó. A bombinha de máquina de lavar roupa, que tá ligada nessa rede de água gelada. Essa rede de água gelada tá vindo aqui de fora, ó. Ó, aqui eu tenho um freezer, tá vendo, ó? Eu tenho um freezer ali, ó. Tá regulado para menos 2. E dentro daquele freezer ali tem uma caixa de. Tem uma caixa de inox com 120 litros de água gelada. Daí ele fica controlando a temperatura desse cara aqui, ó. Ó, essa é a marca da minha cerveja.